bem Garopaba neste momento. Temos um vento bastante forte, um vento norte bastante forte. A maré está bastante agitada. Tem ressaca aqui na praia. Eu já vou mostrar para vocês a ressaca aqui na Praia do Centro, né? Eu não sei nas outras praias aqui no entorno, mas aqui na Praia do Centro nós estamos tendo aqui uma ressaca bastante forte aqui. Eu já estarei indo ali na praia, ali no paredão, para mostrar para vocês a ressaca. Mas a ressaca realmente está batendo pesado lá no Rancho dos Pescadores. E eu vou vir com imagens já para vocês. Mas aqui vocês percebem, aqui nessas pedras, que a maré está passando por cima das pedras, né? Vocês percebem aí que os respingos, né? A maré, ela vai batendo aqui, vai molhando todas as pedras. Essa semana eu fiz uma transmissão para vocês aqui nessas pedras. Estava tudo tranquilo, tudo calmo, né? Mas realmente a ressaca está pegando e eu vou agora ali mostrar a ressaca para vocês. Vem comigo, ó. Vocês percebem aí nas imagens quanto a maré está alta. Exatamente nesse local onde estou passando agora, normalmente aqui a gente caminha normal aqui, sem água, e a maré está muito alta realmente aqui nesse local. Vou caminhar até aqui a Pedra do Linguado para mostrar para vocês. Essa é o nome de uma pedra aqui, né? Para vocês verem aqui, ó, essa aqui é a famosa Pedra do Linguado, não sei por que o nome, né? Mas essa é a Pedra do Linguado. Ó, normalmente essa aqui onde está a água nesse momento, normalmente dá para ir ali tranquilamente, né? Aqui também do lado do baú aqui, olha aí, a água como tá, realmente tomou conta de tudo aqui. A maré está muito alta, pessoal, muito alta, e eu vou trazer agora imagens para vocês da ressaca ali no Rancho dos Pescadores. Aí, como vocês estão vendo, né, a maré realmente está alta aqui em Garopaba. A maré, assim, ela sobe, desce, de vez em quando ela desce um pouco, daqui a pouco ela sobe com toda vontade e ela vai molhando tudo aqui. Como eu disse na transmissão anterior, os pescadores já fizeram todas as amarras, né? Todas as amarras aí das embarcações. Eu vou tentar chegar aqui num ponto, tá difícil de chegar ali, mas só para aqui vocês têm mais ou menos uma ideia de o quanto a ressaca está forte em Garopaba. Realmente a ressaca está batendo forte aqui, batendo pesado. Olha, vocês viram agora aqui a maré vindo bem onde eu estou aqui. Eu estou aqui na rampa, né, de acesso aqui da praia do centro histórico da cidade. Eu daqui a pouco vou filmar lá dentro dos ranchos, para vocês verem aí a maré entrando nos ranchos dos pescadores, né? Tá aí, maré alta aí. Vem, vamos comigo? Vamos lá, eu quero levar vocês agora ali no Rancho dos Pescadores aí, para vocês verem aí a água entrando lá no Rancho dos Pescadores. Como eu disse, já está tudo amarrado, todas as embarcações, para que não haja nenhum prejuízo. Vem comigo. Daí, ó, vocês... Bem, vocês estão vendo aí, né, a água entrando dentro do Rancho dos Pescadores aqui. Olha aí, nós estamos aqui no Rancho do Kiki, que é o antigo rancho do seu Rubens, né? Hoje é o Kiki, o Jandi, aqui ao lado do Jean. Daí, olha aí como a maré realmente está muito alta aqui em Garopaba. Ela está adentrando aqui, ó, no Rancho dos Pescadores, né? Todos os ranchos aí estão, claro, o pessoal já com as embarcações para o alto aí, ó. Vocês estão vendo aí, ó. Eles já fizeram até um suporte aqui para as embarcações ficarem suspensas, né? Porque essa maré aí, ela vai ficar batendo e batendo e batendo muito. Vocês percebem aí no meio da tela, mais ao fundo, que tem um pessoal ali
retirando a rede do mar aqui, né? Para evitar problemas, né? Para evitar problemas aí, porque realmente a ressaca tá chegando com tudo, tá batendo pesado aqui em Garopaba. E há sempre uma preocupação, né? Sempre existe a preocupação da maré ficar batendo muito pesado aqui no rancho dos pescadores, como vocês estão vendo aí.